Paz o Senhor Jesus, estamos iniciando mais um instantes finais a sua aula de profecia e de escatologia bíblica no seu lar. E eu quero mais uma vez agradecer por sua audiência. A você que é um telespectador assíduo do nosso programa, a você que acompanha a programação da Rede Brasil pela TV ou pela internet, que Deus te abençoe, que as bênçãos de Deus continuem sendo derramadas sobre a sua vida, sobre a sua família. Seja muito bem-vindo aos instantes finais. Se você deseja enviar uma mensagem, uma pergunta, uma crítica, opinião, sugestão, fique à vontade, anote aí o número do WhatsApp do programa, que é o 994661010. Vou repetir, 994661010. Nós temos um tríplice objetivo aqui no programa. Se você já é cristão, se você já é um servo de Deus, que você possa ser edificado, que você possa crescer espiritualmente. Que você possa compreender o que a Bíblia diz acerca dos tempos do fim. Se você ainda não é cristão, se você não é evangélico, o nosso desejo é que você possa receber Jesus como seu salvador pessoal. E se por alguma razão você encontra-se afastado da igreja, o nosso desejo é que você possa voltar à casa do Pai, como fez o filho pródigo. Se você é um telespectador assíduo do nosso programa, você sabe que nós estamos estudando sobre. O ministério profético no Novo Testamento, esse tema maravilhoso, extraordinário. Não é? Nós já explicamos aqui em programas anteriores que os livros do Novo Testamento não são necessariamente livros proféticos, com exceção do Apocalipse. Não é? Dos 27 livros do Novo Testamento, apenas o Apocalipse é considerado um livro profético. Ele foi escrito com aquela né, literatura apocalíptica, como nós já explicamos. Mas nós encontramos muitas profecias também acerca dos tempos do fim, dos eventos futuros, nas páginas do Novo Testamento. Nós já estudamos aqui profecias eh, que foram proferidas por seres angelicais, profecias que foram proferidas pelo próprio Senhor Jesus, e estamos estudando as, as profecias. Registradas nas epístolas. Nos programas anteriores, nós estudamos algumas profecias que foram escritas pelo apóstolo Paulo. Né? Por exemplo, nós estudamos sobre o futuro de Israel, é, baseada na carta de Paulo aos Romanos, capítulos 9, 10 e 11. Nós estudamos sobre o futuro de Israel. Estudamos também sobre o critério do julgamento no tribunal de Cristo. Tomamos por base a primeira carta de Paulo aos Coríntios, capítulo de número 3. Estudamos sobre esse evento tão importante que é o Tribunal de Cristo. E no programa anterior, nós estudamos sobre as características das coroas que os salvos receberão no futuro no Tribunal de Cristo. Nós estudamos sobre a coroa incorruptível, a coroa de glória, a coroa da justiça, a coroa da vida. E estudamos aí as características dessas coroas. Hoje nós estudaremos sobre o seguinte tema: a ressurreição dos justos e a vinda de Cristo. Traz a tela, por gentileza. Hoje nós vamos tomar por base o capítulo 15 da primeira epístola ou carta de Paulo aos Coríntios, mas não vamos estudar todos os versículos, porque são 58 versículos. Mas antes mesmo de nós lermos esta introdução da nossa aula, eu gostaria de trazer um breve comentário acerca desse, desse assunto tão importante nas páginas da Bíblia, que é o tema da ressurreição. Eu diria que a primeira carta aos Coríntios, capítulo 15, esse texto é o maior tratado teológico acerca da doutrina da ressurreição e da vinda de Cristo. Nestes 58 versículos, Paulo descreve com muitos detalhes acerca dessa importante doutrina. Se você estiver com a sua Bíblia em mãos, você pode até conferir. Por exemplo, Paulo vai iniciar explicando sobre a ressurreição de Cristo. Vai dizer que Jesus morreu e ressuscitou. Nos versículos eh, 1 e 2, vai dizer que Jesus morreu, que Jesus ressuscitou. Nos versículos 3 e 4. Ele deixa bem claro que isso está provado nas Escrituras. Nos versículos 5 a 8, ele mostra aqui as evidências da ressurreição de Cristo, as muitas aparições de Jesus após a sua ressurreição. Inclusive, ele se apresentou até um grupo de quase 500 irmãos. Nos versículos 9 a 11, Paulo diz que Jesus apareceu também a ele e o comissionou para ser apóstolo. Os versículos 12 a 20, Paulo fala sobre a importância dessa doutrina, a importância de crermos, de acreditarmos na doutrina da ressurreição, porque Paulo chega a dizer que se Jesus não ressuscitou, é vã a nossa fé e nós permanecemos nos nossos pecados. E nos versículos 21 e 22, ele traz aqui um paralelo sobre Cristo e Adão. A morte veio por um homem, Adão, mas a, a ressurreição veio também por outro homem, Cristo. É, nos versículos 23 a 25, ele diz aqui como será a ordem dessa ressurreição. Cristo, depois os que são de Cristo na sua segunda vinda. Nos versículos 27 a 34, ele traz alguns argumentos sobre essa doutrina. Ele até mostra aqui que pessoas de outros credos, outras crenças, também acreditava. De outras religiões, melhor dizendo, também acreditavam nessa doutrina da ressurreição. Nos versículos 35 a 50, Paulo diz como será o corpo da ressurreição. Então é um texto bem amplo, bem abrangente, mas nós estaremos trazendo um destaque dos versículos 51 ao versículo 58 porque o nosso objetivo não é necessariamente trazer aqui um estudo detalhado da doutrina da ressurreição, mas tomando por base esse texto, primeira carta aos coríntios, capítulo 15, versículos 51 a 58, falar acerca dessas duas importantes doutrinas, que é a ressurreição e a vinda de Cristo. Abra essa tela mais uma vez, eu gostaria de dizer, não é que essa imagem aí é claro que é uma imagem meramente ilustrativa, como que ao mesmo tempo demonstrando aí a vinda de Jesus com os seres angelicais e o arrebatamento ou rapto da igreja juntamente com a ressurreição dos mortos. Não é claro que é uma imagem meramente ilustrativa, só para nós termos uma ideia de como será, mas claro que ninguém vai ver os salvos subindo, sendo arrebatados, nem também ninguém vai ver os salvos sendo ressuscitados, e também ninguém verá Cristo na ocasião da vinda para arrebatar a igreja. Jesus só será visto na segunda fase da sua segunda vinda, que é chamada de vinda de Jesus em glória. Agora sim, passe a tela, vamos para a introdução da nossa aula, que nós vamos dizer que no capítulo 15 da primeira epístola aos Coríntios, o apóstolo Paulo escreve acerca da ressurreição de Jesus. De forma mais específica, dos versículos 1 a 20, e sobre as doutrinas da ressurreição dos justos e da vinda de Cristo, a partir do versículo 21 até o versículo 58. Trata-se, portanto, do maior tratado teológico acerca destas importantes doutrinas, onde o apóstolo mostra-nos as provas e refutáveis da ressurreição de Cristo e a certeza da glorificação dos salvos no futuro, quando ressoar a última trombeta, como nós veremos a seguir. Traz a tela, por favor. Então, como já dissemos, nós vamos nos deter apenas nos versículos 51 a 58. Porque o nosso objetivo é exatamente falar desse momento da ressurreição dos justos e do arrebatamento da igreja. Mas sugerimos aos nossos queridos telespectadores que, se desejarem, poderão ler todos os 51 versículos, que terão, claro, mais informações ou informações mais detalhadas acerca destas duas importantes doutrinas que é a base da nossa fé. E assim como nós cremos. Que Jesus morreu e ressuscitou, cremos também que os salvos que morreram, que dormiram em Cristo, aqueles que morreram salvos, na ocasião da vinda de Jesus para arrebatar a sua igreja, aqueles que morreram em Cristo hão de ressuscitar e juntos subiremos ao encontro do Senhor nos ares. Abre a tela, por gentileza. Isso, no versículo 51, Paulo vai dizer assim: Eis que eu vou lhes revelar um mistério. Que mistério é esse, Paulo, que tu irás revelar? Ele diz, nem todos dormiremos, mas todos seremos transformados. Traz a tela, por gentileza. O que o apóstolo Paulo está dizendo, na verdade, é que nem todos hão de experimentar a morte. É claro que você já deve ter ouvido né, aquele ditado popular que quem de moço não morre, de velho não escapa. Não é assim? É isso que diz o ditado popular. Mas a Bíblia Sagrada, a inerrante, a infalível palavra de Deus diz que nem todos dormiremos. Em outras palavras, Paulo está dizendo assim: nem todos vão de morrer, nem todos vão de experimentar a morte. E baseado em que Paulo diz isso? Baseado na doutrina, na crença, na fé do arrebatamento da igreja. Porque haverá um grupo de salvos. Que estarão vivos na ocasião da vinda de Jesus, e estes salvos serão arrebatados. E olha que coisa maravilhosa! Olha que coisa extraordinária! Eu sei que quando nós falamos do arrebatamento, nem todos acreditam. Existem pessoas que criticam, que ridicularizam, que zombam de nós e até perguntam assim: quem já se viu alguém que come feijão e farinha e morar no céu? Mas a Bíblia deixa bem claro a história de dois homens, de dois personagens que não morreram, que não experimentaram a morte, e foram trasladados, foram levados ao céu. Lá no capítulo 5, versículo 24, a palavra de Deus mostra acerca de Enoque, que ele foi trasladado para não ver a morte. Ele, ele também é mencionado no capítulo 11, da Epístola aos Hebreus, na galeria dos heróis da fé. E também Elias, o profeta de fogo. No segundo livro dos reis, capítulo de número 2, ele é levado ao céu num redemoinho, numa carruagem de fogo. E esses dois personagens, eles não morreram, eles não experimentaram a morte e foram trasladados, foram levados ao céu. Isso é uma prova, uma garantia, uma certeza que é possível, sim, que pessoas, seres humanos, possam morar no céu. Agora, claro que está subentendido aí, que na ocasião desse arrebatamento, é claro que haverá uma transformação desse corpo. É claro que não é com esse corpo corruptível, mortal, que nós iremos morar no céu. Mas na ocasião do arrebatamento, aí sim, esse corpo corruptível se reveste de incorruptibilidade, esse corpo mortal vai se revestir de imortalidade para subir aos céus. E isso era um mistério. Que Paulo agora estava trazendo a revelação. Traz a tela mais uma vez, por gentileza. Eis que vou lhes revelar o um mistério. Eu vou dizer algo que, que vai surpreender muita gente. E o que é Paulo? Nem todos dormiremos. Esse dormir aí, o sentido é morrer. Em outras palavras, Paulo estava dizendo: nem todos morreremos. Aí ele diz, mas todos seremos transformados. Traz a tela. Paulo está se referindo. Tanto aqueles que vierem a experimentar a morte, que haverá uma transformação através da ressurreição, como aqueles que estiverem vivos, né? todos serão transformados. Então, o que é que nós cremos que esses dois eventos ocorrerão de forma simultânea? Os que morreram em Cristo vão ressuscitar. E os que estiverem vivos serão arrebatados, e esses dois grupos subirão ao encontro do Senhor nos ares. É sem dúvida esta é a esperança do salvo. A certeza que nós temos, não é assim, que nós não vamos ficar aqui nesse mundo. Nós não vamos ficar aqui na terra. Isso me faz lembrar de uma das histórias mais extraordinárias da Bíblia, que é a história de José do Egito. Essa história está do capítulo 37 ao capítulo 50 do livro de Gênesis. É uma das histórias mais belas da Bíblia, uma história de, é, de um homem que foi levado, foi vendido, um jovem, na verdade, que foi vendido como escravo, né? <laughs> e foi lá para o Egito, e ali Deus o abençoou. Onde José chegava, Deus abençoava aquele jovem. Deus abençoou aquele jovem na casa de Potifar, depois ele foi caluniado, foi acusado injustamente, ele foi preso, mas Deus o abençoou ali na prisão. E ali da prisão ele foi chamado para interpretar o sonho de um copeiro, de um padeiro, e depois de dois anos ele foi convidado a interpretar os sonhos de Faraó, sonhos esse dado por Deus. E aí Deus muda a história daquele homem e ele torna-se o governador, primeiro-ministro do Egito. Talvez você esteja perguntando o que é que a história de José tem a ver com o assunto de hoje. Eu vou dizer tudo. Porque José, quando ele já estava prestes a morrer, chegando ao final da sua vida, lá no capítulo 50 do livro de Gênesis, ele vai dizer algo muito interessante. Ele diz assim: Olha, eu morro, mas Deus certamente vos visitará. E o visitar aí era cumprir a promessa que Deus havia feito a Abraão e a Isaque e a Jacó, que iria levá-los à terra de Canaã. E de, José pediu para que os filhos de Israel, eles, quando Deus os visitasse, quando Deus fosse tirar o seu povo lá do Egito, levasse os seus ossos, porque ele não queria que os seus ossos ficassem no Egito, mas fossem levados para a terra de Canaã. E que coisa interessante. Quando Moisés, isso cerca de 400 anos depois, quando Moisés, usado por Deus, lidera aquela grande caravana, trazendo os hebreus lá do Egito para a terra de Canaã, antes de eles saírem do Egito, Moisés lembrou-se dos ossos de José e transportou os ossos de José do Egito para a terra de Canaã. E aí eu posso dizer que de uma forma simbólica ou de uma forma tipológica, essa morte de José representa os salvos que morrem, que são sepultados, né? Sim, que descem à tumba fria, mas que na ocasião que Deus visita o seu povo e tira o seu povo do Egito, claro, eu falo isso de forma tipológica, até os ossos serão levados. E o que é que eu aprendo? Que o, o crente, quando morre o salvo, ele é sepultado, mas nada vai ficar aqui, porque na ocasião da vinda de Jesus ele há de experimentar essa ressurreição, essa miraculosa transformação, e será levado aos céus em um corpo glorioso e incorruptível. Volta a tela mais uma vez, o versículo de número 52, aí Paulo vai dizer assim: no momento não abrir e fechar de olhos, ou seja algo muito rápido, traz a tela por favor. Não haverá tempo para preparativos de última hora. Nós cremos que o rapto da igreja, esse duplo evento, ressurreição dos justos e o arrebatamento da igreja será muito rápido em frações de segundo, e não haverá tempo para preparativos de última hora. Devemos já estar prontos, devemos estar preparados, porque isso pode ocorrer a qualquer momento. Aí Paulo diz: no momento, não abrir e fechar de olhos. Aí ele diz, ante a última trombeta, abre a tela, por gentileza. Ele diz, ao ressoar da última trombeta. E eu faço questão de lembrar aqui que nós não cremos, nós não acreditamos que essa última trombeta seja a sétima trombeta do Apocalipse. Nós não cremos nisso. Nós cremos que as sete trombetas do Apocalipse serão tocadas durante a grande tribulação. Então há um grupo né, de cristãos que acreditam que essa última trombeta é a sétima trombeta do Apocalipse. Há um grupo de cristãos que creem no, naquela interpretação que se chama meso, tribulacionista ou midi tribulacionista. E tomando por base esse texto de primeira aos Coríntios capítulo 15, versículo 52, eles atribuem, né, essa última trombeta como a sétima trombeta do Apocalipse, e assim eles entendem que a igreja vai passar pela primeira metade da grande tribulação e será arrebatada no meio da grande tribulação. Nós não cremos nisso. Nós cremos que essa última trombeta não é a trombeta de juízo, é a última voz de chamamento. E para isso eu faço explicar que, eu faço questão de explicar que no Antigo Testamento, nos dias de Moisés, Deus disse que Moisés fizesse cornetas ou trombetas que eram tocadas em momentos específicos para reunir o povo. Ora, não havia WhatsApp daquela época, não havia sirene, não havia outra forma de é, propagar rápido quando houvesse, por exemplo, uma reunião, quando houvesse uma guerra, enfim. Então, essas cornetas ou essas trombetas elas eram tocadas para ajuntar o povo, quer seja numa ocasião de uma guerra, quer seja na ocasião de desmontar o acampamento para seguir a viagem, enfim. Então as cornetas falavam de reunião, elas eram tocadas para reunir o povo de Deus e é esse é o sentido. Nós cremos que Paulo está falando aí nesse sentido, ante a última trombeta, ou seja, a última voz de chamamento de reunião do povo de Deus quando nós seremos arrebatados. Volta a tela mais uma vez. Aí ele diz: a trombeta soará. E é comum as pessoas perguntarem: professor, o mundo vai ouvir? Não. Traz a tela. Não acredito que o mundo vai ouvir o, o toque da corneta. Não creio nisso. Aí a outra pergunta: os salvos irão ouvir? Também acredito que não, porque será algo muito rápido, não, dá, não dará tempo. E para que essa corneta? Bem, eu vou dar o, o, o meu parecer, o que, o que nós cremos, o que nós acreditamos. Você sabe que os anjos não são oniscientes, os anjos não sabem o dia da vinda de Jesus. Jesus deixou isso bem claro: que nem os anjos sabiam. Eu abro um parêntese para explicar que ele também disse nem o filho, porque ele estava falando como um homem. Não é é claro que hoje Jesus sabe o dia da sua vinda, mas os anjos não sabem. Então o que é que nós cremos? Que esse toque de trombeta ele será exatamente é, coado no céu, nas regiões celestes, para que os anjos, os seres angelicais ouçam e entendam chegou o momento. Do arrebatamento, chegou o momento de Jesus buscar a sua noiva para o casamento, porque os anjos virão com Jesus. Então, creio que esse toque de trombeta nós não vamos ouvir, porque será algo muito rápido, o mundo não vai ouvir, mas creio que esse toque de trombeta é para os seres angelicais que ouvirão esse toque, esse som especial e saberão que é o momento de vir com Jesus para buscar a sua noiva. Passa a tela, por gentileza. Aí diz: "A trombeta soará, volta, por favor, não explique ainda o versículo 52. Isso, a trombeta soará. Os mortos ressuscitarão incorruptíveis e nós seremos transformados." E eu faço questão de dizer que esses mortos que hão de ressuscitar na ocasião do arrebatamento, não são todos os mortos, são os justos, aqueles que morreram salvos, aqueles que morreram em Cristo, porque os ímpios, os incrédulos, os pecadores, só hão de ressuscitar depois do milênio na ocasião do juízo final. Então lendo a Bíblia Sagrada, nós vamos pe perceber isso que no capítulo 20, versículos 1 a 6 fala do milênio, versículos 7 a 10 da última revolta de Satanás, e versículos 11 a 15 é que fala do juízo final. Então não serão todos os mortos que irão ressuscitar nessa ocasião. Quem são, professor? Os justos, os salvos. E aí nós cremos que está incluso tanto os salvos do Antigo Testamento como os salvos do Novo Testamento. Volta a tela mais uma vez, ainda no versículo 52. Aí Paulo diz que a trombeta soará, os mortos ressuscitarão incorruptíveis. Por quê? Porque não será mais esse corpo corruptível, mortal, mas será um corpo incorruptível e nós seremos transformados. Traz a tela. Nós estaremos explicando em outros programas sobre o corpo da ressurreição, baseado em Filipenses capítulo 3 versículos 20 e 21. Nós vamos explicar esse texto, que é uma das principais promessas para os salvos no futuro, mas eu posso antecipar e dizer que nós receberemos um corpo incorruptível que não pode mais se corromper, um corpo imortal, porque nós não poderemos mais morrer, e um corpo glorioso também, semelhante ao corpo de Jesus. Um dos maiores privilégios do salvo no futuro é desfrutar desse corpo incorruptível, imortal, e um corpo glorioso, semelhante ao corpo de Cristo. Olha que coisa extraordinária. Para que nós pudéssemos ser salvos, foi necessário que Jesus, em forma de Deus, tomasse uma forma humana, viesse ao mundo para morrer pelos nossos pecados. E através dessa morte de Cristo, desse plano de salvação, desse plano de redenção tão maravilhoso e tão glorioso, nós, seres humanos, mortais, falíveis, Poderemos receber um corpo semelhante ao de Jesus. Claro que eu quero explicar isso aqui para ninguém é, ter dúvida alguma. É claro que nós nunca seremos Deus, nós nunca seremos deuses. Nós não seremos como Cristo é, por exemplo, onipotente, onipresente, onisciente, eterno e imutável. Não, isso não. Nós nunca seremos igual a Jesus nesse sentido. Mas nós teremos um corpo glorioso, um corpo imortal, um corpo incorruptível, semelhante ao corpo de Jesus. Corpo este que será permitido, por exemplo, quando quiser ou quando houver a necessidade, se materializar. Você lembra disso? Que após a ressurreição de Jesus, ele tomou forma humana, ele apareceu a, a, a Tomé, por exemplo, disse: aqui, vede aqui as minhas mãos, vede que sou eu mesmo. Né? Ele apareceu aos discípulos às margens do mar da Galileia, comeu pão, comeu peixe. Você sabe. Mas também houve ocasiões em que eles estavam de portas fechadas, com medo dos judeus, e Jesus entrou no recinto sem precisar bater a porta, sem precisar que ninguém abrisse as portas para ele entrar. Então, este corpo imortal, glorioso, incorruptível, semelhante ao corpo de Jesus, ele permite que, quando houver a necessidade, possa se materializar, como os seres angelicais, que muitas vezes se materializaram, mas também pode assumir uma forma espiritual e se locomover de um lugar a outro em frações de segundos. E o momento é oportuno para eu explicar isso. Que no próximo programa nós vamos falar sobre essa promessa. Que nós receberemos esse corpo imortal, glorioso e incorruptível. Só que nós vamos falar também, baseado na segunda carta de Paulo aos Coríntios, capítulo 5, onde nós vamos falar com mais detalhes sobre essa esperança do Sal, essa promessa que nós receberemos esse corpo imortal. Vamos falar sobre isso também no próximo programa. Então, volta a tela só para eu concluir. Aí Paulo diz que a trombeta soará, os mortos. Claro que eu acrescento aí: salvos, crentes, vão ressuscitar incorruptíveis, é, e nós seremos transformados, ou seja, os vivos, aqueles salvos que estiverem vivos na ocasião da vinda de Jesus serão transformados. Esse corpo mortal, corruptível, será revestido em corpo de glória. E o momento também é oportuno para explicar isso, que Paulo ele tem até a esperança de ser arrebatado sem experimentar a morte, não é? Ele deixa bem claro isso, nós seremos transformados. Claro que anos depois, quando ele escreve a segunda carta a Timóteo, ele já estava prevendo a sua morte, ele diz o tempo da minha partida já está próximo, mas na ocasião que ele escreve a carta aos Coríntios, ele ainda alimentava essa esperança de ser arrebatado vivo. Só que Paulo morreu, né? Foi é, foi morto por, por Roma, tudo leva a crer que ele foi sentenciado, mas ele está aguardando né, a ocasião da ressurreição dos justos, quando vai se unir aos salvos, na ocasião da, do arrebatamento da igreja, da vinda de Jesus para vir buscar a sua noiva. Passe o texto, por favor, versículo de número 53, aí diz assim: porque é necessário que este corpo corruptível. Se revista de incorruptibilidade Traz a tela, por favor Em que sentido Paulo fala desse corpo corruptível? Este corpo sujeito à falibilidade Sujeito às doenças, sujeito às dores Sujeito às deformidades Por isso que ele diz que o corpo é corruptível Quantas pessoas que sofrem, né? De anomalias do corpo, de deformidades, pessoas que nascem com deficiências físicas, ou até pessoas que eram perfeitas, mas esse corpo, por ser corruptível, ele acaba é, por conta da idade, por conta da velhice. Você sabe disso, é normal, todo ser humano experimenta essas mudanças, essas transformações no corpo, mas que coisa gloriosa! Paulo diz que é necessário. Que este corpo que é corruptível, em outras palavras, sujeito à morte, a doenças, às enfermidades, às deformidades, às limitações, sujeito às intempéries, tantos problemas, sofrimentos, ele diz: é necessário que este corpo se revista de incorruptibilidade. Que coisa maravilhosa, quando estivermos no céu, receberemos um corpo que não adoece mais. Que não sofre mais mudanças e transformações, o corpo glorioso, imortal e incorruptível que nós vamos receber no céu, nós não vamos mais adoecer. Glória a Deus por isso. No céu não vai haver cadeirantes, no céu ninguém vai precisar, por exemplo, de, de amuletas. no céu não tem nenhum tipo de deficiência, porque vamos receber esse corpo que é incorruptível, que não se corrompe. Que passa o tempo, mas a pessoa não não experimenta os dissabores da velhice então, Paulo diz é, é, é importante, é necessário que esse corpo corruptível se revista da incorruptibilidade volta a tela mais uma vez e que o corpo mortal se revista da imortalidade o que Paulo está dizendo, é que este corpo que nós receberemos, nós não vamos mais morrer uma das maiores bênçãos, um dos maiores privilégios, uma das maiores promessas dos salvos no futuro é que nós estaremos livres da morte. A morte não existirá mais, a morte deixará de existir. Você sabe há muitas consequências do pecado. Eu poderia falar aqui de diversas consequências do pecado. Eu poderia falar ódio, maldade, violência, doenças, dores, enfim, tudo de ruim que existe no mundo hoje é uma consequência direta ou indireta do pecado. Tudo de ruim é uma consequência direta ou indireta do pecado. Por exemplo, vou dar um exemplo. Por que eu digo direta ou indireta? Alguém que nasce com uma deformidade. É claro que não é uma consequência direta do pecado daquela pessoa, mas é um problema lá do pecado original de Adão que trouxe as sequelas, as anomalias, os, os problemas, é? assim, as dores, doenças, enfim. Mas que coisa gloriosa! Nós vamos receber esse corpo incorruptível, e esse corpo também será revestido de imortalidade, não, não morreremos mais. Então eu posso dizer que das muitas consequências do pecado, uma das maiores consequências é a morte. Todo mundo sabe disso o quanto a morte é trágica traz dores, sofrimento, tristeza para quem fica. Alguém que já perdeu um pai, uma mãe, um filho, um esposo, uma esposa, sabe o que eu estou dizendo. Aquele momento de levar o, o corpo do parente lá para o cemitério, aquele momento em que os funcionários do cemitério chegam e dizem, olha, temos que levar agora, chegou a hora, o momento, aquele momento de dor, de desespero, gente desmaiando, chorando, gritando. Você sabe, já talvez você já tenha experimentado isso, mas que coisa gloriosa! Nós vamos receber um corpo imortal, incorruptível, no céu não haverá mais separação. Aqui na vida, todos nós passamos por esse momento de, de separação, perdemos os nossos entes queridos, nos, nos despedimos deles, nos separamos deles. Você sabe, chega, por exemplo, um dia dos pais. E muitos filhos já não têm mais os pais para abraçarem. Chega o dia das mães, tristeza para muitos, porque a mãe já não está mais entre eles para abraçá-los, beijá-los. É assim você sabe disso. Quando chega aquela data do aniversário do ente querido, Eita, lembrou-se. Hoje o Fulano, fulana, meu parente, estaria completando X anos, tantos anos. Que tristeza, mas que coisa gloriosa. Eu tenho uma notícia boa para lhe dar. Você, você talvez esteja vivendo um momento de luto, de separação, mas nós vamos habitar no céu e nós nunca mais nos separaremos. Sabe por quê? Porque no céu não tem cemitério, no céu não tem morte, no céu não tem doença, no céu não tem deformidades. O céu é um lugar perfeito onde nós habitaremos em um corpo perfeito e nunca mais nós morreremos. Traz a tela mais uma vez. Aí ele diz: é necessário que este corpo corruptível se revista da incorruptibilidade. E que este corpo mortal se revista da imortalidade. Passa a tela, por gentileza. Aí ele diz: pode passar o texto, por favor. E quando este corpo corruptível se revestir da incorruptibilidade, ou seja, esse corpo deixar de ser corruptível, e esse corpo mortal se revestir da imortalidade, então, se cumprirá a palavra que está escrita, tragada foi a morte pela vitória. Em outras palavras, Paulo está dizendo assim: a morte não existirá mais. E eu faço questão de explicar isso. Traz a tela, por gentileza. Que a morte não é um ser vivo. A morte não é um anjo. A morte não é um demônio. A morte não é um ser vivo. A morte é um fenômeno. A morte é a separação da alma e espírito do corpo, da substância espiritual da substância física. Morte é isso. Então não é anjo nem demônio. Até porque se a morte fosse um anjo ou um demônio, ela seria onipresente. Porque nesse mesmo momento tem pessoas morrendo no mundo inteiro. Então seria onipresente. Então a morte não é um ser vivo. Mas esse fenômeno, essa cessação da vida. Essa separação da substância imaterial, da substância material, deixará de existir. Volte à tela. Inclusive, Paulo vai fazer menção, no, nos próximos versículos, traz a tela, de uma figura de linguagem chamada de prosopopeia, quando personifica-se coisas inanimadas, que até dá a entender que Paulo está falando da morte como um ser vivo. Mas eu faço questão de deixar bem claro isso, que isso é uma figura de linguagem chamada prosopopeia, quando se personifica coisas ou, ou objetos, coisas inanimadas. Passa a tela por gentileza, veja o que ele vai dizer. Ele vai dizer assim, onde está a morte, a tua vitória? Aí Paulo fala com, com a morte como se a morte fosse um ser vivo, mas não é, é uma figura de linguagem, já expliquei. Aí ele diz, onde está a morte o teu aguilhão? Professor, o que é aguilhão? Vou explicar. Traz a tela. O aguilhão é uma ponta de ferro que era colocada nos cabos de madeira quando os nos tempos bíblicos, ainda hoje existe, mas no entanto, quando alguém estava, por exemplo, trabalhando com o gado lá no arado, e o boi emperrava, não queria trabalhar, e ele dava aquela aquela ferroada, aquela espetada. Aquele cabo de madeira com uma ponta de ferro pontiaguda que era para ferir o boi ou o animal, para que ele pudesse avançar, para que ele pudesse andar. Então, Paulo está dizendo, né, em outras palavras, usando essa figura de linguagem, falando que a morte é essa espécie de aguilhão que machuca, que fere. Traz a tela, por gentileza. Onde está o morte, a tua vitória? Onde está o morte, o teu aguilhão? Mostrando aí como que a morte tivesse aí um, uma espécie de, de uma. Ponta de ferro, né, para machucar, magoar, ferir os seres humanos. Aí Paulo explica que o aguilhão da morte é o pecado, ou seja, a morte só existe por conta do pecado. Se Adão não tivesse pecado, não haveria morte. Você sabe disso. A morte em todo mundo, porque Adão comeu do fruto que Deus havia proibido. E ele diz: e a força do pecado é a lei. Por que Paulo diz isso? Traz a tela. Porque a lei tinha como esse objetivo: mostrar que o homem era pecador, que o homem não tinha condições de se justificar diante de Deus. Então, aí Paulo diz que a força do pecado é a lei. É claro que a lei é santa, é justa, é boa, ela foi dada por Deus, só que a lei não transformava ninguém, não mudava o caráter de ninguém. A lei apenas mostrava o pecado, diferente da graça, que a graça é capaz de mudar, de transformar, de restaurar, de regenerar. Você sabe disso. E diante dessa, dessa dupla doutrina acerca da morte, acerca da ressurreição dos mortos, acerca da vinda de Jesus, aí Paulo vai concluir esse capítulo dizendo assim: mas graças a Deus, passa o texto por gentileza, ele diz: graças a Deus que nos dá a vitória por meio de nosso Senhor Jesus Cristo. Em outras palavras, Paulo está dizendo assim: que a lei mostra o pecado, que o pecado gera a morte, mas ele diz: mas graças a Deus que nos dá a vitória. E que vitória é essa que Cristo nos dá, nos garante? É a salvação. Essa vitória que nós alcançaremos é exatamente a salvação do corpo, é a, a vida eterna. Esse corpo que será. Transformado num corpo imortal, incorruptível, é, temos um corpo semelhante ao corpo de Jesus. Aí Paulo conclui este capítulo belíssimo, falando da ressurreição, dizendo: Mas graças a Deus que nos dá a vitória. Em outras palavras, através de Cristo nós somos mudados, transformados em novas criaturas, diferente da lei que só apontava o pecado. E através da nova vida em Cristo, no futuro, nós estaremos isentos da morte, isentos de, de separação, isento de dores. Todas as sequelas que o pecado proporcionou, dores, sofrimento, tristeza, amargura, violência. Através do plano de salvação em Cristo Jesus, será restaurado onde nós poderemos desfrutar da eternidade feliz, segura com Deus no céu, em um corpo glorioso e incorruptível. E para concluir, Paulo exorta os crentes de Corinto a não desfalecerem, a não desistirem, a não desanimarem, a permanecerem firmes, servindo, trabalhando para Jesus. Veja o que ele diz no versículo 58: portanto, meus amados irmãos, que estão enfrentando lutas, dissabores, provações, adversidades, sejam firmes. Sejam inabaláveis, sejam abundantes na obra do Senhor, sabendo que no Senhor o trabalho de vocês não é vão. É como se Paulo lembrasse a um atleta o troféu, o galardão, a medalha, a coroa que está lhe aguardando, e Paulo desce aquela palavra de estímulo: siga adiante, não pare, não recue, não retroceda, sejam firmes, sejam constantes, sejam abundantes, sabendo que no Senhor seu trabalho não é vão. E eu quero concluir este programa hoje dizendo isso: que os desafios, os dissabores, as tentações, as provações, elas nos sobrevirão, mas o desejo de Deus, o desejo de Cristo, o desejo do Espírito Santo, é que nós possamos ser firmes, constantes, sempre abundantes, sabendo que no Senhor o nosso trabalho não é vão.